Ao chegar em minha casa, observando a minha caixa de e-mail, pude perceber o acompanhamento do processo que envolve o nosso prefeito Raimundo da Hora. Qualquer pessoa pode acessar, até porque é público, aquele processo que fala sobre a dispensa de licitação que fez quando entrou na prefeitura. Diga-se de passagem, senhor presidente, dispensa esta para salvar as finanças. Esta medida foi puramente administrativa, porque ele não poderia assumir o que não foi dele. Não tinha dinheiro em caixa. Qual foi a melhor situação que os técnicos fizeram? Fazer um decreto emergencial. Nos meus humildes pensamentos, senhor presidente, chego até a acreditar que as pessoas contrárias à gestão colocam notícias, digo que li no site do Bahia Notícias. Mas, falando como um simples estudante de direito, vejo que é direito de todos recorrer, e a defesa do prefeito sempre irá recorrer, até porque esse recurso de habeas corpus foi para trancar a ação, porque entendeu a defesa do prefeito que o processo começou de forma errada no Tribunal de Justiça aqui em Salvador. Mas não entendeu o ministro do STF, os mesmos ministros, não digo o relator, porque foi o ministro Fux, os mesmos ministros que disseram que os mensaleiros com mais de quatro não formaram a quadrilha. Mas quem são eles para conhecer a realidade do nosso município? Queria também dizer, senhor presidente, que a equipe técnica passada deixou junto com o prefeito mais de 1,5 milhão de contas erradas, e hoje o